Olá, bem-vindo novamente ao curso Maratona Java. Nessa aula eu vou mostrar para vocês um método muito interessante que ele vai eliminar bastante código, principalmente quando você está trabalhando com CompletableFuture e tratamento de exceções. E também nós vamos ver como nós podemos fazer o nosso código uh, ser non-blocking, ou seja, fazer um código assíncrono sem controle sobre a API. Bom, vamos começar voltando aqui na loja. Então nós temos esse nosso método get preço async, onde nós temos aqui uma nova thread e um try catch muito feio e esse código todo ele é muito complicado. Como o CompletableFuture ele foi criado na versão 1.8 do Java, nós temos alguns métodos que podem ajudar a gente a reduzir essa verbosidade toda aqui de código. E o método que nós podemos utilizar para substituir tudo isso daqui é um método chamado supplyAsync. Então o que, é que eu vou fazer? Eu vou copiar aqui esse getPreçoAsync. O problema é que nós não podemos sobrecarregar porque nós não estamos recebendo nada. Então vamos trocar o nome getPreçoSupplyAsync do nada. E nós vamos fazer o seguinte: nós vamos chamar diretamente aqui o return para você ver como vai facilitar bastante. CompletableFuture e vamos utilizar o método. Supply assim que você pode ver que ele recebe aqui um supplier como ele recebe um supplier nós podemos passar diretamente esse calcular preço que nós fazemos bem aqui ó ao invés de chamar preço futuro ponto complete blá blá, blá nós podemos chamar diretamente o calcular preço nós podemos utilizar method reference através do diz calcular preço agora se nós voltarmos lá na nossa classe nossa classe loja teste bem aqui onde chamamos get assim que nós podemos trocar para get preço assim que tunado contra o shift f10 nós ainda temos a exceção que está sendo lançada lá só que como você pode ver nós temos a exceção e automaticamente nós temos também o execution exception e o nosso código não está rodando ou seja toda essa galera aqui na verdade todos esses caras aqui foram substituídos por essa linha então, o supply assim que ele tem exatamente a mesma função que todo esse código aqui. Você está criando uma thread, você está utilizando aqui o tratamento de exceções, ou ele vai retornar independente se você tem uma exceção ou não. Só que a diferença é, nós temos apenas uma linha. Então, como vocês podem ver, esse supply assim que ele é muito legal. Ah, agora vamos falar sobre outra coisa. Vamos simular um problema que nós podemos ter. Que é quando nós não temos controle sobre a API. Então imagina que nós temos essa loja. Legal. Só que nós não temos controle sobre essa loja. Digamos que a loja, o único método que ela tem é esse get preço. Não tem esse get preço assim, que nem esse get preço assim que tu O que, que nós vamos fazer? Nós vamos agora criar uma outra classe teste. Vamos criar uma outra classe teste. EvaCorp. Vamos criar loja teste 2. Vamos criar o método main e vamos tentar criar um código que nós uh, vamos fazer requisições assíncronas só que sem controle sobre a API. Então, imagine que só temos o get preço e nós vamos ter, por exemplo, uma lista de lojas. Então, nós temos essa lista: loja. Um, lojas, vamos criar aqui new. Na verdade, vamos utilizar aqui o list. Bom, uh, vamos fazer o seguinte: adiciona o, o static import, alt, enter. Vamos lá na nossa classe loja. Vamos fazer o seguinte: vamos fazer umas mudanças aqui nessa loja. Primeiro, vamos adicionar aqui private string nome. Vamos criar dois construtores, construtor um recebendo nome e o outro construtor não recebendo nada, select none. E vamos criar um método get para esse nome. Por quê? Porque nós vamos trabalhar agora com o nome da loja. Pronto. Agora fica um pouquinho mais fácil porque a gente pode fazer isso aqui. Ah, na verdade, vamos voltar aqui no loja. Na verdade, no loja teste. Toda essa galera aqui, new loja por exemplo acho que vai dar mais trabalho do que se escrever na mão então new loja vírgula, vamos dar um nome para essa loja aqui quais foram os nomes que nós utilizamos aqui oh, americanas ah, copia americanas aqui casas Bahia que mais Best Buy Walmart então vamos copiar aqui Ctrl C vírgula control vírgula control v, v. Best buy e Walmart. Deixa eu só organizar esse código aqui. Pronto, control alt L, zoom Legal. Então nós temos agora nossas quatro lojas, colocamos o nome aqui, e nós vamos fazer o seguinte. Um, nós temos um método e esse método vai ser um método que nós uh, não, também não podemos utilizar, que vai ser, não podemos modificar. Private static list string. Achar preços. E você vai receber uma lista de loja, lojas. Lojas. Então você tem esse método, achar preços, onde você vai retornar uma lista de string com o nome da loja e os preços. Então digamos que você tem que ser desse jeito. Você tem esse método, você tem que ter esse tipo de retorno e o único método que você pode utilizar lá da loja, nós fechamos é o método get preço, o método síncrono get preço. Então vamos voltar lá no loja. Deixa eu tirar esse cara aqui, tirar esse cara aqui, tirar esse cara aqui. Este GET preço. Vamos lá. Ah, como vai ficar um pouquinho demorado, vamos fazer o seguinte: vamos comentar essa exceção, porque agora nós queremos utilizar, e o delay vamos diminuir para um segundo. Então, nós temos aquela lista de lojas e agora nós precisamos imprimir os valores. Então, você tem várias formas de fazer isso. Como nós já conhecemos o Java 8, ao invés de nós utilizarmos um for, nós vamos utilizar um stream. Então, eu espero que a primeira coisa que tenha passado pela cabeça de vocês nesse ponto do curso é a utilização de strings. Então, vamos colocar aqui stream sequencial. Vamos a colocar long start recebe na verdade eu já tenho isso em algum lugar aqui pronto e vamos fazer aqui o nosso lojas ponto map loja hum, vamos formatar aqui a nossa string string.format porcento s vai ser o nome da loja o preço é dois pontos por cento ponto dois F para formatar vírgula loja ponto get nome vírgula loja ponto get preço então lembre-se que o nosso get preço aqui ele vai calcular o preço ele é totalmente síncrono legal e vamos dar um enter aqui esse map eu preciso dos valores em uma lista de strings, então ponto collect collectors list. Se nós adicionarmos uma variável local, nós temos aqui agora o nosso collect. E eu quero saber quanto tempo demorou para a execução desse cara. Então vamos voltar aqui no loja teste e vamos copiar aqui uh, tempo que levou para pegar o resultado. Vamos colocar aqui tempo que levou para pegar o resultado. Vamos colocar aqui tempo total para ficar menor. E return collect. Para não ter que ficar chamando lá no main, vamos dar um salt collect aqui. Legal. Vamos lá. Achar preços. Hum, lojas. Ctrl Shift F10. String sequencial, como temos quatro lojas, cada uma está demorando um segundo de lei que nós mudamos, levou um total de quatro segundos para pegar os preços de cada uma dessas lojas. Bom, nesse caso aqui nós não mudamos nada, nós só implementamos o método onde nós fazemos a chamada sequencialmente de cada uma das lojas que, foi, é, que veio aqui dentro dessa lista. O que nós temos que fazer é tentar diminuir esse tempo de requisição. Vamos copiar esse cara aqui. E nós já sabemos achar preços dois. Como diminuir esse tempo de requisição utilizando strings paralelos? Então, nós temos aqui um, um string paralelo para uma lista de lojas que já vem pré-definida. Então, eu acho que nesse caso eu, os strings paralelos terão um bom uso. Então, o que nós vamos fazer aqui é chamar o achar preços dois. Então, vamos ver aqui o tempo total string paralelo, CTRL SHIFT F10, ele vai demorar 4 segundos novamente, mas agora utilizando os strings paralelos nós levamos apenas 1 segundo e 2 milissegundos, então você pode ver aqui que o tempo ele reduziu bastante. Levou só o tempo mesmo que levaria para chamar uma, porque ele deve ter iniciado 4 threads. Lembre-se que os strings paralelos eles utilizam a quantidade de núcleos que nós temos no, de, é, no meu processador no processador de vocês. Então, se não me engano, eu estou usando o i7, ele deve ter 8 threads. Então, é por isso que ele startou aqui as quatro ao mesmo tempo e levou só um segundo para executar as quatro e 2 milissegundos para fazer a, provavelmente o processamento de todos esses valores. Porém, a utilização de strings paralelos não é a única forma que nós podemos fazer. Nós estamos estudando o Completable Future. Nós podemos fazer essa mesma coisa que nós fizemos aqui, utilizando o Completable Future. Então, vamos copiar, Ctrl C, e vamos testar o desempenho, fazendo uma chamada com os strings paralelos e agora fazendo uma chamada com o Completable Future. Completable Future. Então, vai ser a mesma coisa, só que em vez de tempo total, esse cara aqui vai ser tempo de invocação. Por quê? Porque quando nós estamos utilizando o filtro nós primeiro nós vamos invocar ele, como vai ser uma resposta assíncrona, depois do tempo de invocação, nós teremos que chamar o método que vai realmente pegar os valores que nós já vimos aqui no nosso loja teste, que pode ser o get ou o get sobrecarregado. E um novo que eu vou falar agora para vocês. Então, nós temos aqui lojas. Nós vamos agora trabalhar aqui com o string. Nós vamos continuar com esse mapeamento aqui. Só que nós vamos fazer umas mudanças. Então, deixa eu dar uns enters aqui para ficar bem visível o que, que eu vou fazer. Nós temos aqui esse loja. Só que esse string format aqui é o que nós queremos fazer assincronamente. Ou seja, esse cara tem que ir para dentro de um Completable Future. Então o que, que nós vamos fazer? Deixa eu dar um ctrl X e vamos lá. Completable Ponto. Nós sabemos que podemos utilizar o supply async. E dentro desse supply async, eu vou colocar aquele código, então vai ser um lambda, e eu vou colocar esse string format só que esse cara aqui, deixa eu remover aqui, ele retorna para a gente uma lista de completeable filter de strings e não é esse o retorno que a gente quer. O retorno que a gente quer é uma lista de strings. Então ainda não está do jeito que nós queremos. Por quê? Porque nós precisamos fazer a chamada. Então, aqui no nosso loja teste, você pode ver que nós utilizamos o preço -sync e nós pegamos o get. O get é o que retornou para a gente o real valor, o double. Quando nós chamamos um método aqui, uh, supply async, se nós formos lá na no nosso loja, o supply async vai retornar para você um future. Então, o que nós precisamos fazer é pegar esse valor desse future e executar. Então, nós podemos chamar outro map. Ponto .map e nós podemos chamar future dois pontos, dois pontos join qual a diferença do join pro get? o join ele a única diferença do join pro get é que o, o get você obrigatoriamente precisa tratar as exceções, ele lança várias exceções, cadê, loja teste esse interrupted exception e o execution exception e o join ele não lança, então se você for Deixa eu ver aqui, você pode ver aqui duas exceções, e o join, que ele é do Completable Future, não do Future, voltando lá para a loja teste 2, você pode ver aqui que ele é do completableFuture, Future, não, mas da interface ele não retorna, ele não lança quer dizer, nenhuma exceção. Então nós temos aqui agora, se nós adicionarmos uma variável local, você pode ver que temos a lista de string, que é o que nós estávamos querendo. Nesse caso, nós não estamos fazendo a invocação apenas, nós estamos fazendo a invocação aqui e nós estamos esperando o resultado. Então, vamos ver aqui, vamos remover essa linha. O resultado disso, achar preços 3. Vamos lá, CTRL-SHIFT-F10. Então, levou 4 segundos, o paralelo levou 1 segundo e o completeable future levou 4 segundos. Mas espera aí, se nós estamos fazendo uma requisição assíncrona, por que, que levou praticamente o mesmo tempo que sequencial? Bom, isso acontece por causa da forma em que o, o string ele trabalha. Ele tem uma forma lazy de você fazer a chamada dos, dos valores aqui quando você faz o map. Então essas uh, operações intermediárias elas são lazy, elas são preguiçosas, ou seja, ele vai executar um a um e em seguida ele vai começar a chamar o join somente depois que cada um deles for executado. Ou seja, você está fazendo aqui, apesar de utilizar o completableFuture, future, uma operação sequencial. Então vou colocar aqui completableFuture future sequencial. Como é que a gente pode resolver isso? Bom, a gente pode resolver isso quebrando esse string em dois. Então, vamos fazer o seguinte: Ctrl C, Ctrl V achar preços 4. por filter. E vamos fazer o seguinte. Como é que vamos quebrar esse cara aqui? Vamos tirar esse map aqui. Hum, vamos deixe, deixar aqui. Remove. Vamos adicionar preço futuro, legal. E agora vamos utilizar o string dentro desse preço futuro. Então, o que nós vamos fazer aqui? Preço futuro, ponto, string, é, ponto, map, compatible future, join. E agora ponto, collect, collectors.toList, nós vamos ter aqui o nosso collect. Legal, só que agora nós temos o tempo de invocação. E nós temos agora também o tempo total. Por quê? Porque ops, é esse, essa linha aqui, 71, que vai fazer ah, o cálculo, que vai pegar os, retornar os valores para a gente. Então vamos fazer o seguinte: vamos chamar aqui preço, achar preços 4, Ctrl Shift F10. Vai levar um bom tempinho aí. Então, quatro segundos, um segundo, quatro segundos, e nós podemos ver agora que o Completable Future levou um segundo. Então você pode ver que o resultado entre strings paralelos e o nosso completable Future assíncrono é praticamente o mesmo. O que, que vamos fazer aqui para nós vermos se eles são parecidos? Vamos comentar o uh, 1, um, que está levando bastante tempo. E o 3. E vamos tacar a loja aqui. Imagina que nós estamos fazendo uma boa pesquisa na internet. Então não sei quantas lojas tem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 lojas. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui. Temos então praticamente o mesmo tempo. CompletableFuture sendo um pouquinho mais rápido do que os strings paralelos. Por que, que a gente tem esse resultado aqui praticamente igual? Provavelmente na máquina de vocês vai dar um resultado diferente. Mas eles têm um resultado parecido porque internamente eles utilizam o mesmo pool de threads. Então eles trabalham os dois com aquele runtime.getRuntime.availableProcessors. Então. Praticamente é a mesma coisa. Qual é a vantagem de um para o outro? A vantagem de um para o outro é que o Completeable Future ele oferece para você cadê? Cadê, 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 cadê? Ah, achei a possibilidade de passar um executor. Então você pode ver aqui nesse supply async. Na verdade não é aqui, é aqui. Ctrl P. Você pode ver que não está aparecendo para vocês. Mas ele tem a opção. Deixa eu dar um Enter aqui. Hum... É, não está ajudando. Só para mostrar para vocês aqui. Ctrl P. A possibilidade de você passar um executor customizado. Então você pode definir um executor melhor. Sendo que com os strings... Paralelos você não pode. Então, na próxima aula nós vamos ver como é que nós podemos fazer para utilizar um executor customizado. Então, nessa aula nós trabalhamos supondo que nós não temos acesso à API, que ela oferece somente métodos síncronos, mas nós, vemos, nós vimos aqui como é que nós podemos fazer para uh, utilizar o completableFuture future e até mesmo strings paralelas mesmo quando a API não oferece para gente métodos assíncronos então eu vejo vocês na próxima aula até mais